Fala aí, guys. Galera, curtiu a gameplay do último vídeo, mano, no mapa da neve? Então decidi trazer outra, né, mano? Vambora, vamos tentar aí. Espero que vocês tenham curtido de verdade. Se curtiu, deixa nos comentários. Não esquece aí de se inscrever no canal, deixar aquele like. E é nóis. Vambora, capturar essa C aí, que a C é o bicho ali, mano, nesse comecinho. Esse modo é maneiro, hein? Gostei. Securing Charlie! Charlie's clear. It's ours. Maldito. Ah. Tinha outro na lateral. De fal? Ó. Menino tão audacioso. Irmão. Molotov. I need to reload. Ah, let me load. I gotta smoke it. E aí, Smokin? Pra escada. Ah! Caralho, o cara desceu, mano. Eu não vi ele. Ótima câmera. Fora da casa. Para em cima.
I need the radio. Pô, irmão. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. We got Delta. Duplinha de dois aqui. Foi boa. Hey, hey, I'm loading up. Vou carregar. É munição. Ah, tá em cima. GG. Helo's coming. Babaca. Vai ruxar aí. Agora. Fire! Taking fire! Ah! Tarde de mira longa. Era o último, mano. Boa! Boa! Valeu, guys. Espero que tenham curtido. Não, deixa. Não esquece de deixar aquele like. Se inscrever no canal. É isso aí. Valeu, muito obrigado. Fui!